Fala galera, beleza? Aqui é o Eduardo e hoje estou aqui trazendo para vocês mais um vídeo na verdade, um vídeo. Primeira parte de Flood Escape da enchente. E já deve começar. Enquanto isso, vamos dançar break. Socorro. Tá. Começa logo. Por favor. Faltam 2 players. Vem aqui. Aqui. Ai. Tá, agora só falta um player. Tá full? Tá full. Já deve ir. Vai logo. Galera, quando for, eu volto. Galera, começou. E vamos escapar desta. Ai. Socorro. Meu pai. Morri. E não consigo. Não, eu não consigo. O que aconteceu até pra aí? Não tem nada. Oh, tem um supermercado. Senhor. O que é esse treino? Vamos treinar. Vamos treinar. Treinar. Nossa, não. Certo. Eu vou voltar pra lá. Tá, galera, quando começar a próxima partida, eu voltei e eu comecei. Ufa, dessa vez eu consegui. Me sente pra lá. Ai, papai. Ah, galera, eu sinto muito. Ó, quando começar a próxima partida eu volto. Tá começando aqui. Onde que sobe? Ali. Sobe. Agora, nessa eu não posso morrer. Por favor. Nessa eu não posso morrer. Não posso. Não, eu sempre morro. Galera, quando começar a próxima eu volto. Galera, voltei e vai começar. Nessa eu não posso morrer. Da última vez eu me arrisquei vindo ali. Mas agora eu não vou ir. Mas finalmente. Não. Sério. Eu não posso morrer. Consegui. Não! Mentira! Ah, não. Galera, eu vou esperar a próxima partida. Eu já vou. Voltei para mais um aqui. Agora eu não posso morrer.
Se eu morrer, eu vou ficar muito. Não. Por outra partida eu volto. Galera, voltei e vamos para outra partida. Só pra onde que eu tenho que ir? Se sempre me vou. Bata. Não, Guest. Ah, não. Não. Galera, quando iniciar a próxima partida, eu vou. Galera, começou aqui a próxima partida e vamos lá. A última vez que eu joguei, que eu morri por aquele guest, também eu tava no hard, no difícil, no mais difícil que tem. Agora eu sei porque eu não morri. Por favor, ó, sério, sério, consegui. Aleluia. 1, 2. Vamos de 2. Alguém vendo apertar o botão. Tem que ir pra lá? Tem que ir pra onde, Jesus? Aqui. Pera, tem que ir pra cá. Consegui. Sério que tem outra? Sério? Pelo menos eu tô na terceira. Tem que ir pra lá. Vai lá. Galera, consegui. Não, sério. Eles vão ser como. Ai, bora. Consegui, galera. Se vocês gostaram do vídeo, na verdade essa é a primeira parte. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!